fica a 330 quilômetros de Fortaleza. A cidade tem um grande potencial turístico. E um desses pontos a gente vai conhecer agora. Seguindo pela estrada, que liga a cidade ao distrito de Jaburuna. E após 13 quilômetros, chegamos ao nosso destino. Conhecimento na 10ª direção, a barragem de Boimã, o Grupo de Agrupas, são os dois principais pontos turísticos de Ubajara. Milhares de turistas visitam Canal, nós aqui do Mingão, o maciço da Serra de Ababa, a localização de Jabuluna, meu irmão, aqui em Ubajara. Estamos indo com direção ao balneário do Boi Morto. Vamos conhecer, galera. Antes de mais nada, deixa teu like, comenta, se inscreve no canal, dá essa forcinha a nós aí, pra gente cada vez mais mostrar mais conteúdo top. Tamo junto aí, galera. Pegando aqui a CE, que dá acesso a Teresina, ao Piauí, na verdade. Dá acesso ao Piauí. Então, pertinho, galera, do Piauí, aqui pertinho mesmo. E Samuel aqui, não sei se vão vai filmar também. Ai, tá sem cueca, rapaz. Pois é, galera, não se esquece de deixar teu like. Olha aqui, nós estamos na parede. Olha aí, muito lindo, galera, muito lindo. Muito lindo, esse cano de lá, ó, as correntezas.